תיקח אותי, לא, אתה נעשה ככה. אתה תיקח אותי לשער ההשפעות, אנחנו נהיה בקשר, אני יוצאת משער השבטים, משער העריות, אתה תחכה לי למטה, כדי שתעלה אותי להרציון. הרציון יעשה את כל הסיפור שם, ונלך ברגל למסעדה, ותבוא למסעדה לאכול איתי צהריים. אז המסעדה שבאת? אחרי המסעדה ניתן את הזה, ואחר כך תחכה לי בקרקע importante, se por acaso vocês têm dentro da mochila de vocês galhos de oliveiras ou pedras, tiram tudo da mochila, porque eles têm vezes que eles pensam que vocês tiraram isso de lá e jogam, não deixam vocês subirem, ok? Que é muito perigoso. Quem faz toda essa vigiança são os guardas judeus de Israel, não judeus, israelenses, é melhor falar assim. É por causa que eles tomam conta para não ter bagunça lá em cima, ok? Que eles tentam cada coisa fazer para ter algum conflito. Então, se vocês, por acaso, dentro das mochilas tem galho de oliveira ou pedrinha, tiram, deixam no hotel, tá bom? Primeiro pesa e também não vale a pena. Depois vocês põem dentro da mala. Tem que evitar problema, né? É, para evitar problema. A gente veio na... Primeira vez que eu fiz o grupo do Joelson. Olha aqui, ó, Knesset, aqui à direita, gente, o parlamento. É. Quando a primeira vez, na mochila tinha estampado o templo, que era o símbolo do Andrei. E a gente precisou virar a mochila para não ver o símbolo. Lembra? A outra mochilinha. Olha, gente, o reloginho aqui, ó. Quem quer saber as horas? Tá lá. Eu? Então, tá 25? Não, mas não tá bem. Deveria estar certo, né? Agora? Agora tá 5 e 13 minutos. Ah, então vai passar. É. Que horas tá? 5 e 3. Tá um pouco atrasado, adiantado. Ô, Riva, tudo na vida tem um porquê, né? É. Ah, entregar as pulseiras verdes e as pulseiras laranjas. Ah, mas eu gosto mais de lá, né, bebê? Aí vou lá trocar, o rapaz trocou pra mim por testa. Aí vendi um grupo, você... Você foi pra outro grupo. Eu não sei, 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 אני לא רוצה לקחת את זה ב... למה אתה אומר? אתה חושב שבשמונה צריך? לא, זה לא היי סיזן. אתה בטוח? לא היי סיזן. כמה פעלות, פודם מוסעים עשה את האג'י. ככה אתה רוצה? לא, זה לא רוצה. אם אני אוכל אותה? זה לא היי סיזן. יש לך עד 10:30? עד 11. עד 11 לכניס. כן, לא, עד 11 לעשות הביקור. כי אני אעשה עד 10. לא, אבל אם אתה נכנס ב-10, אתה לא מצליח לעשות את כל הסיבוב, כי מתחילה התפילה. ללכת מוקדם זה ב-high season, צריך ללכת לעמוד על התפילה. אז מה אתה אומר, שנצא בשעה וחצי? אוקיי, gente, você, o Saba falou para você receber um desconto. A gente sai amanhã às 7, que nem hoje. Vamos acordar às 6:30, 7:30 a gente sai. Para chegar lá às 8, בשמונה, אתה אומר? לא, בחצי רבע לשמונה. לא, בשמונה נצא. בשבע וחצי נצא. אוקיי, então a gente vai acordar às 6:30, para 7:30 sair do hotel. Tá bom? Sei que tem um atraso, mas então chama o hotel. No grupo hotel chamou a gente hoje, né? Hoje já atrasado. É verdade. Tá mais 30 minutos. Amanhã subir no horário. É melhor chegar antes. É o horário combinado. Ok, horário combinado. 7 horas a gente vai partir. Que é minha crime. Família de Michel. Eu me estou no Bishmone. Eu me estou no Bishmone, minha mãe. Não, Bishmone? O quê? Eu acordo em cima. Ela fica lá. Ainda tem a Bishmone.
Não foi ainda não, Santa, Indaiá. Ela é esperta, né? Mas não, Lida Beira, Indaiá, chama Lida Beira. Você é esperta mais linda? E eu lá deitada ainda. Aí eu levanto, me arrumo, fico na porta ainda esperando ela. Ok. O que foi? Repete o horário, pelo menos. Pessoal, a gente acorda às 6 horas. Pessoal, 6 horas vamos acordar, 7 horas todo mundo no ônibus, tá bom? Aí eu levanto. Tem outra coisa. Você, quando ele esquece uma coisinha lá na porta. Ah, companheira da senhora aí.